Obrigado. Dê o seu sim, dê o seu like, gostei, esteja conosco, estamos todos com vocês. Aí no comentário tem senhoras, senhores, moças, rapazes, meninas, meninas, tem todos a idade, ambos os sexos, religiões, em vários países de outro planeta Terra, do mundo, beleza? Estamos visto aí por mais de 210 países do planeta Terra, beleza? Estamos aí com mais de 10 milhões de visualizações no Pulo do Marcão. Temos aí preparando os canais para vocês aí deixar, me ajudar a deixar um bom legado, beleza? Antes de mostrar para vocês o que eu prometi aqui, não é? Já desloquei ele, já tirei os parafusos, certo? Já desloquei a VAP, né? Que aqui está, ó. Beleza? Vou mostrar para vocês lá o que não compensa, não é? O que não compensa é arrumar agora nesse momento essa VAP aqui, porque essa VAP vai ficar muito cara. Vou mostrar para vocês o problema que eu encontrei. Temos aqui ferramentas aqui baratas, não é? É importada e nacionais para vender. É Cantilho Sampaio 6253, certo? É Parada de Taipas, não é? É? Temos lá na frente a Parada de Taipas e aqui do outro lado o terminal Cachoeirinha, beleza? É o fim da Cantilho Sampaio. Nós estamos localizado um ponto antes de chegar no Parada de Taipas. Aqui nós consertamos todos os eletrodomésticos. Temos essas ferramentas todinhas aqui, ó, que está todas consertadas e pronta para o envio para o cliente, ó, tá certo? Beleza? Temos muita coisa boa. Consertamos todos os eletrodomésticos e ferramentas aqui nacionais e importadas. Qualquer tipo de ferramenta, beleza? Aí está. Bom, isso aqui é uma lavadora VAP, gente, que o cliente trouxe aqui para fazer um orçamento, certo? Então, como vocês viram aí no outro vídeo, eu mostrei um pouquinho dela, não é? Aqui nós temos o interruptor, aqui nós temos o capacitor, temos tudo aqui, certo? Então, o que aconteceu? Essa aqui não tem carvão, não tem motor, não é? Motor movido a carvão, né? A escova é magnético, tá certo? É magnético. Só que está nessa situação, gente, ó, infelizmente. O cliente vai compensar ele comprar uma. Por quê? Porque torrou, gente. Torrou aí, ó. Eu já abri, nem vou abrir mais, né? Nem vou sacar tudo. Torrou tudo o enrolamento, né, bem? Olha, aí está, ó. Torrou tudo, certo? Então, não há mais conserto. Quer dizer, conserto há, mas não compensa. Porque, na verdade, uma lavadora dessa é uns 700 reais. O cliente vai gastar uns 400 reais aí para... Se o induzido ainda tiver bom, se não tiver bom aí que não compensa mesmo, beleza? E ficamos assim, beleza? Como que já é bem usado, então não é, não compensa por causa dessas circunstâncias aqui, beleza? Ficamos assim, muito obrigado, dê o seu like positivo, se inscreva no nosso canal e dá o seu like positivo. Tamo junto aí, se inscreva no canal dos amigos e amigas que estão aí no comentário. Ajude aí quem é nossos seguidores e nossos seguidores. Obrigado. Thank you. Come on. Obrigado. Bye, bye. Fica com Deus.